Coisa boa, gente, conversar com vocês hoje, que bom. Nem a gente aprendeu um pouco. A gente aprendeu um pouco da nossa situação verdadeira aqui do país, né? Porque o advogado João Badari, ele tá tirando as dúvidas sobre a aposentadoria. Porque tá essa história de pedágio, de sim e não. Eu vou te falar que a Previdência, na verdade, está sendo uma das maiores preocupações do brasileiro ultimamente, né? E a pergunta da Vera Almeida tem a ver com isso. Acho que ela tá esperada para você aí, né, Gabi? Põe pra gente, por favor. Ela disse que precisa perguntar. Ela contribuiu aí, ela vai se aposentar por idade, porque ela tem 61 anos e faltam 16 meses para completar os 15 anos. Ela realmente tem que esperar esses 16 meses, doutor? Precisa. Precisa? Precisa, porque ela tem que cumprir a carência, que é o tempo mínimo de contribuição. O que vai acontecer para ela? Se entrar a lei nova, ela só vai ter que cumprir 50% e da forma que está sendo imposta, sem contar se houver alguma emenda agora no futuro que diminua, ela vai ter que cumprir 6 meses a mais. Perfeito. Quem que tá fora dessa mexida aí que o governo está querendo fazer com a gente? Quem que... Ah, não, você a gente não vai mexer. Quem que está fora? Bom... Tem até bem interessante isso, que a doutora Rosângela, para mim, é uma sumidade no assunto, que é o acidentário. O acidentário, ele não vai mexer. Aquela pessoa que se acidenta no local de trabalho, e muitas pessoas não sabem que são acidentados. O quê? Eu vou dar um exemplo próprio, que sou eu. Eu tenho ceratocone na vista. E eu, por ser advogado e precisar do computador, isso piora a minha visão. Ou seja, eu estou sofrendo diariamente um acidente de trabalho, porque aquilo ali piora a minha visão. Existem pessoas que muito tempo ficam de pé, têm varizes, não sabem. Nossa. Isso é um acidente de trabalho. Essas pessoas conseguem a aposentadoria com 100%. Não vai mudar a PEC para elas. Militares? Militares é uma reserva, né? Militares e bombeiros, talvez eles participem de uma reforma da Previdência, mas o quê? Por lei complementar, não é por meio de emenda à Constituição. Vai acontecer, é o que o governo sinaliza, mas não já. Ok, então. Luquinha, tem gente na linha? Acho que é a Rosinete, é isso? Alô, boa tarde. Boa tarde, é Rosinete. Ô, minha amiga, qual que é a sua pergunta? Que linda. Tá bom. Então, a minha pergunta aí é para ver se ele me tira uma dúvida. Sim, fica à vontade. Eu completei 60 anos em outubro, dia 4, dia 17 eu dei entrada. E até hoje não recebi a cartinha, o que será que acontece? Bom, normalmente o INSS ele demora um pouquinho. Como já fez mais de 30 dias, até poderia procurar via judicial para buscar essa aposentadoria. Mas é normal essa demora. Se você conseguir sua aposentadoria, vão te pagar os atrasados, o retroativo, por todo o tempo que a senhora ficou esperando. Então, eu orientaria a aguardar um pouquinho. A senhora tem quanto tempo de contribuição? Acho que ela já desligou. Já desligou? Já, então, acho que já. Perdão. Se já tiver atingido o tempo de contribuição, vai conseguir a aposentadoria e também, pelo tempo que esperou, contam atrasados, com juros e correções. Ok, então. Bom, tem bastante gente. A gente promete que vamos colocar essas dúvidas aqui para o doutor responder também, para todo mundo aqui no Face. E graças a Deus as pessoas estão correndo atrás dos direitos, né, Luquinha? Agora me conta isso daí, o que é engolir a comida para pagar pouco. Pois é, né? Por falar em correria, olha a curiosidade do dia de hoje. Restaurantes que vendem a comida a quilo já não são novidade mais pra gente, né? Mas os indianos resolveram aí usar a criatividade e criaram um restaurante onde a pessoa paga por minuto. Isso mesmo, você pode comer à vontade, que vai pagar pelo tempo em que está mastigando a comida. O minuto custa menos que R$1, Solange. E com opções aí nos pratos, tem da culinária italiana, chinesa e, claro, indiana também. Então quem come 10 minutinhos, rapidinho... A gente ia pagar R$5. Centes. Doutor, o Fernando Cipresso, obrigada, viu? O Fernando também está aqui no Face com a gente. Ele fez uma pergunta bem interessante que eu acho que é bom a gente ter na cabeça para a gente aprender a lidar com a nossa cidadania e com os nossos direitos. Pergunte ao doutor, na opinião dele, a quem interessa mais essa reforma da Previdência, já que está mais provado que o tal rombo não existe, como a gente comentou. Bom, é uma maneira... Isso daí, o que nós acreditamos, nós que lidamos com previdência, que isso é uma maneira do governo privilegiar as pessoas a procurarem uma previdência privada. Isso daí privilegia os bancos, é interesse de banco. Tem algum acordo aí? Não, isso é algo que, por tudo que a gente analisa, a gente percebe que
que isso daí é interesse de banco, é interesse privado. Por quê? Você deixa de ter credibilidade na previdência do governo para procurar um banco, para você investir num banco. Que banco que não gostaria de ter você deixando dinheiro lá todo mês por 30, 35 anos? Tá explicado, viu? Obrigada pela sua pergunta, bem inteligente, né, Lu? Vamos rapidinho fazer uma que eu acho que dá tempo, né? Dá sim. O Edgar comenta o seguinte: meu nome é Edgar, gostaria de saber, tenho 50 anos e 30 anos de contribuição. Quanto tempo mais eu preciso trabalhar para conseguir me aposentar? Bom, Edgar vai precisar de mais 5, hoje mais 5, porém, se entrar a regra, mais 7 anos e meio. Ele consegue a aposentadoria dele. A regra, na pior das hipóteses, que é apresentada pelo governo. Nós acreditamos também que o governo ele coloca uma regra já lá em cima, bem rígida, para tentar chegar num meio termo. Ok. Doutor, rapidamente, mas essa pergunta do João, eu não estou nem espelhando, Gabi, para a gente correr com a pergunta. O agendamento da aposentadoria está sendo de, no mínimo, 6 meses. E quem tem o tempo completo, mas o agendamento para entrar acontece logo depois, quer dizer, acontece muito tempo depois. Como é que fica? Ele está tentando agendar e não consegue. Bom, ele vai ter que esperar. Infelizmente, essa má prestação de serviço público é com todo segurado. Nós procuramos outras cidades para agendar a aposentadoria pelo 135, ver se tem alguma cidade na minha região que tem alguma data mais próxima, mas ele vai ter que aguardar uma data. O que ele pode fazer? Ligar pelo 135, pegar essa data, a data que ele conseguir, mesmo que ela, por mais distante que ela ficar, vai ter atrasados para ele se ele conseguir a aposentadoria. O INSS vai pagar a aposentadoria para ele dos meses que ele ficou esperando, desde o agendamento. O senhor acredita que está tendo um bloqueio aí para a liberação por conta desse pacote que ainda não saiu? Não, acredita que tem muita gente pedindo aposentadoria. Entendi. O sistema deles é ineficiente, faltam funcionários para atender toda a demanda. Então, por isso, não vejo uma fé nisso. Ok. O que não é culpa nossa, né? Porque a gente paga os impostos e as contribuições em dia, então o governo tem que retribuir aquilo que você paga. Doutor João, queremos o senhor de volta. Muito obrigado. Muito obrigada. Muita gente sem responder, mas a gente vai tentar atender todo mundo aqui, passando algumas perguntas aqui para o senhor. Muito obrigada. Pra mim, prazer enorme. Obrigado. Obrigada. Zói Verde. Bora nós, Solange. Obrigado, doutor. Obrigado você aí de casa também pelo carinho, pela participação aqui no programa. E a gente volta falando sobre sofrimento. As mulheres que sofrem demais no Dia Internacional da Mulher. Beijos, fiquem com Deus. Bora fazer compra com o Vale Shop, aquele nosso acordo diário. Se apega nele, esquece dos outros e vai ser feliz. Um beijo no seu coração. Vamos que hoje é dia de